Boa noite, tudo bem? Eu resolvi fazer uma transmissão nesse domingo à noite aqui. Tomara que seja tudo bem contigo. Eu nunca faço, acho que eu nunca fiz uma transmissão domingo à noite, mas deu vontade. Eu estava lendo, às vezes eu estou recuperando algumas leituras, né? Pego alguns livros que eu já li, às vezes pego alguns livros meus até. Quem escreve um livro num determinado momento da vida. E retrata naquilo que escreve aquele momento que está. Aí depois passa o tempo e você está em outro momento. Isso é natural, é recomendável, é saudável, né? E aí naquele outro tempo você lê o que escreveu e vê o retrato de um momento que muitas vezes pode se parecer com o momento que você está. Eu agora há pouco estava fuçando o meu último livro, Duas Vidas. Antes, deixa eu dar boa noite. Poxa, quanta gente, que legal. Rosemary, Michel ou Mikael, Marcelo Lisboa. Ô, Marcelo, tudo bem, meu amigo? Eu tô com a esposa no hospital. Amanhã, cirurgia de cálculo renal. Poxa, tudo de bom, tá, Marcelo? Pra você, pra tua esposa, pra tua família, que vocês fiquem bem, que tudo ocorra da melhor maneira, que vocês fiquem em paz, tá bom? O Leandro, quanta gente domingo à noite no Facebook, hein? Marci, Thelma, Nene, Bruno, Gisele, Simone, tudo de bom para vocês, tá? Eu resolvi dar um pulinho aqui para compartilhar contigo um texto, né? Eu sei que domingo à noite para muita gente é um momento meio chato, assim, porque tem trabalho no outro dia, você sai daquele clima de descanso do fim de semana para entrar num outro ritmo, e esses movimentos, essas rupturas sempre gera algum desconforto. Toda ruptura, todo movimento, toda mudança gera desconforto, seja a mudança do fim de semana para o dia útil, chamado dia útil, ou seja qualquer outra mudança de vida. A gente nunca quer sair daquela zona de conforto e entrar num outro momento. O domingo, de alguma maneira, exemplifica isso. Então eu quero trazer um texto aqui, mas deixa eu completar os boa noite aqui para o Marcelo, a Nene, Betinha, Eliane, Alan, Nair. Recebi notificação que estava ao vivo e vim para cá. Valeu, Alan. Eu quero compartilhar um texto. Pode ser? Não vou ficar falando muito aqui, não. Tomara que faça bem, é um texto do meu livro Duas Vidas, o meu livro mais recente lançado esse ano, e que eu gosto muito desse texto, e por isso eu resolvi vir aqui nessa transmissão aqui para a gente compartilhar. E diz assim, ó, deixa eu achar o ponto, eu achei que eu estava no ponto aqui, mas acho que eu saí da página, que diz o seguinte. Espera aí, deixa eu achar aqui. Não, acho que eu tava. Mas eu fui para outra conta aqui. Tudo bem, né? Não tem problema, né? Aqui, ó. Houve um tempo em que os astrônomos, como quem se perde no meio de um denso nevoeiro e tateia sem ter ideia de onde está, os astrônomos diziam que a Terra era o centro do universo. Pudera, tudo contribuía com esse pensamento. Os padres, porta-vozes dos céus, explicavam que somos semelhança de Deus. Raça do planeta escolhido, e a mínima dúvida representaria grave heresia quando a gente foi para a fogueira por questionar, né, que a Terra é o centro do universo e os seres humanos o centro de tudo. Além disso, nada indicava o menor sinal de vida nesse espaço gigante, vazio, assustador, sem nenhum sentido a não ser pela existência do planeta azul. Aí eu me lembro de Giordano Bruno, né, que de alguma maneira combateu o clero, né, se posicionou contra o clero, que de alguma maneira queria que ele negasse aquela intuição, porque no caso do Giordano Bruno era uma intuição de que a Terra não era o centro do universo e de que havia outros planetas e que o universo era muito maior do que se imaginava teologicamente, e isso custou a vida dele, né? Uma intuição, era uma intuição, não havia nenhum cálculo, nenhuma maneira de sair do planeta para saber. Curioso é que a grande resistência diante das primeiras especulações de que a Terra não era o centro do universo nasciam do fato de que, sendo assim,
nosso senso de importância, de raça escolhida, diminuía. Éramos poeiras vagando no meio do nada. Com o rebaixamento da terra, a igreja seria obrigada a rever certezas e a autocrítica sempre foi sacrificante para a igreja. O que essas pessoas não sabiam é que não são geografias que determinam o centro do universo. Não são geografias, é mais do que isso. Como o centro do universo dos pais que vigiam, o pedaço de gente que dorme no berço, os amantes que esquecem o mundo e anseiam por qualquer tempo juntos, o abraço que vira casa quando o sentimento é de estarmos perdidos e ali encontramos centro do universo. O universo tem muitos centros. Centros desconectados dos espaços porque são dimensões e dimensões do amor. Centros que orbitam sobre o ponto de referência que chamo de eu e que se projetam no olhar que expande para o infinito. O amor é a fresta onde estou aprendendo a ver. Daqui eu relativizo os significados dos astrônomos, dos religiosos ou de quem mede com palmos o que é selvagem e não cabe em nossas medidas. Importa o centro geográfico do universo se espaço algum caberia na fresta de onde eu vejo? Não quero mais ser o centro das atenções, nem dos universos, nem coisa alguma que me desloque do ponto que sou. Eu sou um ponto. Nesse ponto que sou, há infinitos centros, e todos refletem os universos que não cabem em lugar nenhum, a não ser dentro de mim. Morador de rua, governador, não importa. Estou em movimento, sou a vista de muitos pontos, a somatória dos eus que habitam esse corpo, essa casa de significados que deixou de seguir luzes artificiais. Tudo que eu quero é prosseguir o meu caminho em direção ao horizonte que talvez nunca chegue. Não importa. Vale cada dia o movimento, a experiência que me aumenta por dentro e aos poucos me revela quem sou. E eu tenho a vida inteira para aprender. Tá bom. É isso. É um trecho do Duas Vidas que eu quis compartilhar contigo nessa noite. Eu não quero ir embora sem ver o que estão falando aqui. Eu já dei algumas alôs, né? O Mikael, Marina, Zuleide, Nene. Obrigado, Nene. Márcio, valeu, Márcio. Jane. A Williane Câmara, obrigado Williane, o Ângelo, Jennifer, Vera, Marlon, enfim, e os quietinhos e quietinhas, né? Sempre tem aqueles que ficam quietinhos e quietinhas, mas você sabe que, para encerrar, quando eu falo de centro do universo, eu quero dizer que é o seguinte, não adianta a gente ficar discutindo aqui qual é o centro real do universo, porque isso é impossível. A gente não conhece as dimensões, nem as bordas, nem os limites, se é que há. Do universo. O universo é infinito, né? E no meio do infinito tem uma bolinha, o pálido ponto azul do Carl Sagan boiando entre tantos asteroides, meteoros. Aliás, a semana passada, alguns cientistas disseram que ainda esse ano 300 e não sei quantos asteroides ainda passarão de raspão por nosso planeta. Nós estamos boiando no meio de asteroides hostis, no meio de um cosmos hostil, né? Sem saber direito até quando a força da gravidade nos manterá em distância segura do Sol, por exemplo. De qualquer maneira, seria uma bobagem, sem nenhum fim, a gente tentar descobrir qual é o centro do universo, a não ser reconhecendo que nós somos universos. Já faz algum tempo que eu tenho falado com muita insistência, porque acredito muito nisso mesmo, que tudo que é macro, tudo que é infinito, tudo que é incognoscível, tudo que é intocável, tudo que a gente nunca vai saber, tudo que é mistério, como por exemplo os universos, de alguma maneira encontram correspondências no micro. Eu sempre digo que o macro se projeta no micro. Não tenho dúvidas, isso não é só uma retórica bonita. Eu acho mesmo que um grão de areia potencialmente reproduz o universo inteiro. É que a gente não sabe ler o universo num grão de areia. Um corpo humano reproduz as estrelas e reproduz todo o infinito e toda a vastidão do espaço. Sim, é que nós não sabemos ler.
O nosso jeito de ler é sempre limitado às nossas frestas culturais, aos nossos limites autoimpostos, que nos faz ver a vida somente por determinadas minúsculas e restritas frestas. Filosofia, religião, matemática, ciência, a intelectualidade, são frestas, né? A espiritualidade. São frestas, mas mínimas. Nenhuma delas é suficiente. Tudo é muito maior. E se é muito maior, se reproduz, se projeta de alguma maneira no micro que somos. A questão é saber identificar isso. E eu sinto que quanto mais atentos nós estamos, mais vamos identificando que o centro do universo é onde o meu olhar se projeta. Porque ainda que eu reconheça que existe um universo muito maior do que eu e fora de mim, obviamente. No entanto, para mim, o universo sou eu, né? É desse ponto que eu construo todas as minhas impressões, meus olhares, minhas ideias, meus valores, enfim. Eu posso até me referenciar em determinado filósofo, ou filosofia, ou ideia, ou religião, enfim, como todos nós somos influenciados, né? Nós temos as nossas referências, nós somos respostas a tantas outras ideias de gente que pensou antes da gente, sem dúvida alguma. Ninguém é autônomo absolutamente. No entanto, apesar de não sermos autônomos, somos indivíduos únicos, universos, micros, que reproduzem o universo macro. E é desse ponto que eu construo o meu olhar, e por isso mesmo o centro do meu universo está aqui, naquilo que eu valorizo, naquilo que eu amo, naquilo que eu respeito, naquilo que eu quero. Então eu quis compartilhar esse texto para te lembrar, né? O seu universo está em absoluto movimento. Ainda que o universo por lá de fora seja incontrolável e tenha um movimento próprio, o universo que é você e que interpreta todo o movimento, o universo por lá de fora é único. E responde aos seus pensamentos, responde ao seu olhar, reproduzem como você vê. O jeito como você vê construirá o universo que é você. Não é o universo pro lado de fora. É o universo que sou. E que diferença isso faz? Se, independentemente de existir um universo pro lado de fora, é o universo que sou que constrói todos os olhares, todas as opiniões, né? Os valores, enfim. Então pense nisso, né? Você é um universo. Os seus olhares, os seus valores têm a ver contigo. Portanto, valorize isso, né, quando for procurar o centro do seu mundo, tá bom? Deixa eu ver, eu vou dar só uma lidinha aqui no. Eu não quero me alongar muito, é domingo à noite, né? Já todo mundo está se preparando para segunda-feira, não vou ficar aqui horas. Mas deixa eu ver se tem algum comentário, alguma coisa aqui para a gente repercutir. Tem muita gente dando boa noite para todo mundo. Leandro, amo suas mensagens. Obrigado, meu amigo. A Luciana Negreiros, obrigada, valeu, Luciana. A Joana, frestas mínimas e nem todas estão espiando por elas frestas, né? Estamos aqui escutando. Sabe, Joana, em relação a isso, eu acho que pode agregar, falar o seguinte: a ciência, por exemplo, a filosofia, por exemplo, enfim, a intelectualidade, a própria teologia, né? Busca as respostas. Nós somos bichinhos que queremos as respostas para a vida. E é natural e saudável. Todos nós queremos isso. Agora, eu percebo que quanto mais eu tento encontrar respostas olhando para o macro, para o universo, para as perguntas, né, mais questões eu vou ter. Nós temos milênios de ciência já. E apesar de nesse tempo muito longo de ciência, muitas respostas e muita evolução ter chegado, eu sinceramente eu acho que hoje nós temos mais perguntas para fazer do que os nossos antepassados há 1.000 anos, por exemplo, tinham. Repare que naquele tempo, os cientistas, quem estudou, os astrônomos, quem estudava o universo, tal, obviamente tinham muitas perguntas, mas também tinham muitas certezas. Nesse caso, as certezas daqueles antepassados nossos era enraizada nas crenças, na religião, tal. Na medida em que essas pessoas e os seus sucessores foram se aprofundando no estudo do macro,
para fora, mais questões vieram. Claro que muitas respostas vieram também, mas as respostas não eliminaram as perguntas. Então, o que eu estou querendo dizer com isso é que quanto mais eu vasculho para o lado de fora, mais perguntas eu vou ter. Isso é bom, né? É saudável. Mas eu acho que a melhor maneira para obter as respostas é vasculhando para o mundo de dentro. As perguntas estão lá, no caminho para o lado de fora. E eu vou trilhar por elas. As perguntas são úteis, né? As perguntas são desbravadoras de caminho. E isso é muito bom. Agora, o macro se projeta no micro. Então, ao invés de tentar encontrar respostas para a vida nas complexidades dos debates, das contradições, das retóricas, das linguagens, daquilo que é cientificamente, como hoje em dia, cientificamente provado, tal, isso não é suficiente. Nunca vai saciar a alma humana, a sede humana de encontrar respostas. Não importa se é científico ou não é. O que nos sacia está na dimensão do micro, e na dimensão do micro eu incluo não a nossa capacidade linda, né, de fazer descobertas e promover ciência, ou debates, enfim, mas na relação, no encontro, né, nas dimensões mais simples, mínimas, descomplicadas das relações e da vida. Se eu me atento a elas, isso não quer dizer que eu eliminarei a minha sede pelas perguntas, pro lado de fora. Mas eu sinto que nelas eu tenho um pouco mais de chance de saciar parte dessa inquietude que todos nós temos, né? Porque o macro se projeta no micro. É por isso que as pessoas mais simples, por exemplo, e que não têm tantas questões como a gente tem, eu tenho tantas perguntas, tantos pensamentos, enfim. As pessoas que não se alimentam disso tendem a ser mais felizes, né? Porque se alimentam do que é simples, porque o macro se reproduz, se projeta no micro. Mesmo que no micro eu não tenha linguagem para encapsular o macro, mas tenho ferramentas para reproduzi-lo no cotidiano. Entende? É isso. Obrigado, Beatriz. Obrigado, Simone. Poxa, quanta gente, né? Online no domingo à noite. Leda, Cláudia, Socorro, Rejane, Marcelo, a Cris vai entrar, tô saindo sem bateria, tal, ok. Vera, nunca gostei tanto de filosofar como nos últimos meses, o culpado são vocês, a rádio. Josi, Regina, Sarai, Cláudia, você sabe que isso que ela falou do filosofar, né? Joana, eu acho maravilhoso, sabe? Eu acho que ninguém tem que ter medo de pensar. Todo sistema totalitário inibe o pensamento, seja o sistema político, o sistema religioso, seja lá qual for. Creia. Eu falei esses dias na rádio que eu estava passando na rua e vi um jornalzinho da Igreja Universal, e no assunto ali, na manchete, estava assim: por que devemos obedecer, né? E eu fiquei pensando nessa necessidade da obediência, justamente para que, a partir do pensamento, a gente não questione. Então, o pensamento é lindo, o questionamento é fundamental, sempre. Tudo, sem exceção, é aberto a questionamento. Tudo. O que nós chamamos de crença, o que nós chamamos de Deus, às vezes eu questiono aqui as ideias de Deus, e o que eu questiono são as ideias de Deus, porque questionar Deus, quem é que pode? Assim como ninguém pode definir Deus, também ninguém pode questionar Deus. Tudo que a gente questiona aqui está no campo da superfície das ideias. E isso é saudável, né? Mas aí algumas pessoas se incomodam dizendo: isso não se questiona. Por quê? O não questionamento é uma forma de manter as pessoas obedientes e submissas. Os sistemas que nós vivemos, político, religioso, a vida como ela é, seria diferente se as pessoas tivessem liberdade e não medo, né, de questionar. Então, o que você falou sobre filosofia é fundamental. Agora, pessoalmente, quanto mais eu questiono e quanto mais eu penso,
mais eu percebo que esse campo é ilimitado. Eu não caio na ilusão de imaginar que o muito questionamento, a muita filosofia, o muito pensar vai me levar a respostas definitivas. Muito pelo contrário. Mesmo, eu sou um cara que gosta de pensar e incentivo isso. Mas eu reconheço que o muito pensamento vai me levar a zonas ainda mais nebulosas. O que me parecia seguro, equilibrado, pronto, indiscutível, agora deixará de ser. O presépio que a gente monta para nos dar segurança mínima para viver na sociedade que nós vivemos, se relativizará. Isso é muito difícil, né? Então, o questionamento é perigoso. É perigoso. E não vai me levar a um ponto de respostas absolutas. Muito pelo contrário. Eu estava falando essa semana sobre isso no A Vida em Curso. Pessoalmente, eu acho que quanto mais eu questiono, quanto mais eu penso, e quanto mais eu me permito pensar, mais dúvidas, ou pelo menos mais reconhecimento eu vou ter de que a gente não sabe. É a consciência da nossa... Eu não sei se eu vou usar a palavra ideal, mas diante do universo talvez seja uma palavra adequada, a nossa insignificância. Por outro lado, a insignificância não me gera depressão, me gera humildade. Eu reconheço o que eu sou. Não me iludo com a tendência insegura, nossa, de pensar que eu sou mais do que um fungo, do que um verme, que hoje está e amanhã não mais. Aliás, ontem eu estava falando sobre isso com uma pessoa. A consciência de que hoje estou e amanhã não mais, e de que a vida é muito breve, e de que eu sou um fungo, me norteia em tudo que eu faço. E faz com que, sinceramente, eu não consiga dar importância para aquilo que é totalmente passageiro e relativo. Tipo gana, tipo fama, tipo... presunção, arrogância, isso tudo é bobagem, né? Mas a gente chega a essa conclusão quando reconhece que não sabe. Quando eu reconheço que eu não sei, eu vou viver como uma criança. A criança também não sabe. Mas no não saber da criança, há tanta sabedoria, que é a sabedoria da curiosidade, é a sabedoria da humildade, é a sabedoria da atenção, de prestar atenção nas coisas e querer saber, coisa que muitos de nós, quando crescemos e pensamos que somos alguma coisa, perdemos. Agora eu sou, agora eu sei, agora eu falo, e aí eu me perco, né? Deixo de perceber que eu sou um bosta, e sou, diante do universo que somos, pelo menos nessa perspectiva de comparação, a não ser que eu reconheça que micro que sou, fungo que sou, naturalmente reproduzirei, pelo menos potencialmente, o macro. Mas como é que eu reproduzo isso? Não é na minha retórica, não é na minha construção filosófica. Pessoalmente, eu acho que a melhor maneira de reproduzir o macro é no micro ou nas relações, na minha postura humilde, curiosa, consciente de quem vive para aprender. Eu ia terminar, mas eu estou vendo que tem mais questões aqui. Fernando Ovidio, boa noite, meu amigo. Jaqueline, Sarai, Joana, Simone, Cláudia, Josi. Eu estou falando os nomes aqui de pessoas que estão desejando boa noite para todo mundo. Podemos acrescentar que somos o que pensamos ser, diz a Shirley. Não, Shirley, eu não penso assim. Eu posso pensar um milhão de coisas, isso não quer dizer que eu serei o que eu penso que sou. Eu acho que a vida reproduz não o que eu penso, a vida reproduz o que eu sou. E me cabe, enquanto caminho, aprender a partir do que a vida reflete o que sou. Não é o que eu penso. Porque hoje a gente tem diversas ferramentas que são interessantes, que são úteis, enfim, mas que talvez se encaixem nessa dimensão chamada de autoajuda, editorialmente, que tentam nos construir um pensamento positivista e que gera muita frustração, né? Eu penso que eu posso, eu penso que eu sei, eu penso que eu não sei o quê.
Só que a vida tem as suas curvas, a vida não é linear, a vida não é sequestrável, a vida não é dependente dos meus pensamentos. Não, a vida é. E me cabe, enquanto vivo, enxergar para que eu seja também. Então a vida reproduzirá o que eu sou e não o que eu penso. Eu posso pensar um milhão de coisas. Isso não quer dizer que a vida responderá necessariamente. É óbvio, com isso eu não estou dizendo que o pensamento positivo não seja bom. Né? É melhor o pensamento positivo do que o negativo. Até o nosso corpo responde a um pensamento positivo, sem dúvida alguma. Pensamentos negativos geram até doenças. Claro, o corpo somatiza. Eu acho raso acreditar que é a minha mente que vai definir as respostas da vida. A vida é selvagem. A vida surpreende. A vida segue o seu fluxo, o seu rumo, o seu curso. E reflete o que sou, né? Então, me enxergando na vida, sobretudo as minhas respostas e até os meus pensamentos, eu tenho alguma possibilidade de me ver e, ao me ver, me modificar. E se eu me modifico, naturalmente a resposta da vida virá. Não porque eu pensei diferente, mas porque eu mudei. Você entende? Talvez seja sutil a diferença, mas eu acho ela fundamental. Nene Sol, fica o tempo que quiser. Valeu, Nene. Maria de Fátima, é isso que eu penso. Por que devemos obedecer a todo custo? Eu estava falando da coisa da obediência, né? Pouca gente quer pensamento. Mesmo em quem propõe falar coisas legais, repare que até por necessidades de ganhar, quer seguidores, né? Pouca gente simula o questionamento. Pouca gente simula o pensamento. Isso é fundamental. Boa noite, Adriana. Fernando, mais uma vez, Ruth Silva, Neia Marques, a Shirley comenta o que é que falamos, enfim, beleza. Então tá, né? Eu acho que é isso, acho que não tem mais nenhuma questão, tem os boas noites e os coraçõezinhos aqui que estão rolando. Eu sempre fico mais do que eu inicialmente programo, porque é sempre muito agradável estar aqui e interagindo com as pessoas, é muito legal, tá? Eu não vim aqui com tema nenhum. Não vim com nenhuma ideia específica, a não ser um texto para eu ler, mas eu gosto desse caminho natural que a gente acaba trilhando, né? De abertura, de questionamentos, de pensamentos, enfim. Essa é sempre a ideia, tá? Estimular em você a liberdade. Eu acho que a gente vive num mundo tão controlador e cada vez mais. Apesar da gente viver num cenário de aparente opções, liberdades, né? Sobrecarga de informações. No entanto, a gente não percebe como muitas vezes, e contraditoriamente, isso mais nos encurrala do que nos expande, isso mais nos diminui do que nos faz voar, né? Então não tenha medo de voar, não tenha medo de pensar, não tenha medo de questionar. Tudo está aberto a questionamento, sem exceção, né? Eu já falei aqui algumas vezes sobre aquilo que nós tanto buscamos, que é a verdade, e eu acho que de um jeito ou de outro a gente está buscando isso, mas a verdade é tão mais pesada do que a gente pode suportar, então nos contentemos com os fragmentos de verdade que a gente pode suportar. Eu tenho os meus, você tem os teus, e na soma desses fragmentos a gente se expande, e a minha verdade, ainda que diferente da tua, pode se transformar numa coisa maior. Aliás, deixa eu ler mais um texto, já que vocês estão empolgados, eu também, que fala sobre isso, e aí eu vou encerrar. É do Menino que Anseia pelo Céu. Esse livro está esgotado, é o meu quarto livro, e que fala sobre a coisa da verdade. Eu não sei em que página está aqui, mas eu vou achar. E que fala justamente sobre essa busca que cada um tem aqui, ó, acho que é essa aqui. Será que é aqui? A busca que cada um tem da verdade e as verdades aqui, ó, que se contradizem e que, ao se contradizerem, não quer dizer que são antagônicas. A minha verdade e a tua podem se transformar numa coisa maior, né? Diz assim, ó: nossas verdades nunca cabem no outro. O que eu estou dizendo aqui é o que eu vejo, né? O que eu estou dizendo agora aqui tem a ver comigo. Sou eu. Tem a ver com a minha história, minhas referências, minhas influências, meus contextos, meus cenários. Portanto, é a minha verdade.
E mesmo que você goste da minha verdade, ela não vai caber em você exatamente como cabe em mim. As nossas verdades têm nossas impressões, nosso cheiro, nosso jeito de ver, de ser, de sentir. Carregam as digitais de quem viveu experiências específicas e, consequentemente, significados absolutamente únicos. Elas têm as nossas formas. Portanto, ainda que possam ajudar, as nossas verdades são apenas as nossas verdades. Aplicáveis, pelo menos em todos os seus contextos, exclusivamente nos nossos caminhos, no meu. Isso que eu estou falando é meu. É meu, é só meu. Agora, quando alguém ouve as suas verdades, como você está ouvindo as minhas, e percebe alguma coisa, se identifica de alguma maneira, como talvez seja o teu caso, pode até ser que acredite aquilo que a mudança fez na pessoa a você que falou. Mas não é bem assim que funciona. Agora, a sua verdade ganhou outro olhar, se modificou em perspectivas, conectou-se a outros cenários, porque é outra pessoa que está interpretando a tua verdade. Tem uma forma nova, talvez semelhante até à original, mas completamente única, porque a sua verdade virou verdade do outro. Deixou de ser a tua, e ainda que o outro concorde contigo, agora é do outro. Deixa de ser nossa, ou minha, ou sua. Isso é lindo, porque nos alivia a sobrecarga de sermos oráculo, donos da verdade, oráculos de quem quer que seja, de tentar fazer caber no outro o que talvez nunca caiba. Pelo menos não nas configurações que você imagina que sejam as ideais. Por isso seria melhor se não tentássemos convencer ninguém das nossas verdades, mesmo que você acredite nelas e que sejam absolutas para você. Mesmo que tenha feito bem a você, mesmo que lhe pareça adequado. Eu prefiro confiar mesmo no desinteresse do amor. Mais do que verdades vale solidariedade, mais do que teorias valem os vínculos. Mais do que boas intenções pedagógicas, vale a prática de quem simplesmente caminha junto e se oferece para ser amigo, para ser apoio, para ser amor. Nossas verdades nunca cabem no outro, especialmente porque não são verdades que satisfazem, mas a experiência de quem se permite, sem defesas, andar junto. E isso sempre cabe em todos nós, tá? Eu vou só ler os últimos comentários e vou embora. Por enquanto. Amanhã eu vou fazer o programa ao vivo, tá? O Mensagens que Chegam pela Manhã, às 8 da manhã. Acesse radioinverso.com se puder e esteja comigo e com um monte de gente querida, participe e tal. Deixa eu voltar aqui só para ver as últimas questões. O Paulo Augusto Belarmino está atento e quieto, percebe o fluxo natural da vida, é a forma de saber quem somos. Ele faz uma pergunta. Paulo, é a forma de lentamente descobrir quem estamos, não quem somos. A gente nunca vai saber de verdade quem é, porque eu não sou esse. Eu sou a somatória dos tantos que já fui. Eu sou o bebezinho, a criancinha, o adolescente, eu sou todos. Inclusive os que ainda serei, mas na linha do tempo não apareceram. O Flávio, que conversa contigo, esse ser aqui desse momento, é só um fragmento, é só uma resposta de todos os outros Flávios. Então eu acho impossível a gente chegar num ponto em que diz eu sei quem sou. Ainda que eu saiba, no segundo seguinte eu deixarei de ser. Então eu procuro enxergar quem estou sendo hoje. Que tipo de respostas agora eu estou dando a todos os que fui, para que essas respostas me reposicionem diante dos que vou ser. E diante dos que serei, eu responda de um outro jeito, em movimento, em mudança, sem a necessidade de me comprometer sempre com esse, desse momento, esse que vos fala. Esse é só um fragmento dos tantos que sou. Você entende? Então eu acho que não tem fórmula. Como saber quem somos? Não, como saber quem estamos sendo? A gente está em movimento. Diane, boa noite. Luciana Negreiros, Rose, Nene. Quando é que vai estar disponível de novo o livro Menino? Não sei. Esse ano estará, e quando estiver eu aviso, tá? Mas não tem data ainda. A Ju Magnante, boa noite Ju, Socorro Silva,
Cláudia, o Fernando faz um comentário aqui. Flávio, eu sou um amigo que vem, bate em nossa porta. O interesse é que quando eu vou lá e abro a porta, eu encontro comigo mesmo. Gratidão. Legal, Fernando. Essa é a ideia. É, tudo que eu faço aqui é para que você se veja. O que eu tento construir aqui é um espelho, né? É, se eu tentasse construir aqui uma imagem, né, para me vender, uma imagem de um ser santo, né, isso me aprisionaria. Você sabe que você já está comigo há algum tempo, mas houve uma fase do meu trabalho, para quem está chegando agora, em que as pessoas me tratavam como um guru, né? Sei lá, um mestre, Pren Flávio. E isso sempre me fez muito mal, sabe? Eu necessariamente, em muitos momentos da minha vida e do meu trabalho, incluindo a rádio, a mudança de nome da rádio e tudo mais, eu tive que desconstruir uma série de coisas e posicionamentos meus, posicionamentos na melhor das intenções, mas que alimentavam um pouco essa expectativa, né, do ser iluminado. Eu acho isso um saco, eu acho isso aprisionador. Para quem projeta no outro ser iluminado, especialmente para o ser que quer ser o iluminado, ele vai ter que viver com esse compromisso de ser santo, de ser perfeito, de não falhar, de não se equivocar, de não ter dúvidas, de não se contradizer. E quem é que vive assim? Quem consegue isso? Então, todo mundo que se coloca como ser iluminado, tal, eu pessoalmente tenho um pé atrás. Eu acho que todo mundo, de alguma maneira, elege mestres. Eu acho que mestres são importantes, mas quem me acompanha sabe, eu vivo dizendo isso. Para mim, mestre, mesmo, na minha opinião, é quem não sabe que é, né? São os mais simples e que às vezes são considerados párias para a sociedade. O mestre paramentado de mestre, o cara que deixa o barbão, ou oh, namastê, não dá, para mim não dá. Para mim, né? Para mim, isso é no mínimo um cara inseguro. Está tentando o abraço, o acolhimento, o reconhecimento dos outros, ainda que fale coisas legais. A questão não é que está falando coisas legais ou não, mas acho que está criando um argumento de dependência. E esse argumento de dependência nos impede de voar, de sermos livres, de pensar com a própria mente e de sermos mestres de nós mesmos. Eu disse que mestre é aquele que não sabe o que é, mas eu adiciono isso. O mestre é aquele que, mesmo que inconscientemente, ajuda os que os cercam, né, a serem mestres de si mesmo. Agora, o mestre que quer os seguidores para sempre, me siga para sempre, ele está querendo outra coisa. É o que eu penso. E é bom poder falar isso, sabe? É bom. Outro dia eu estava falando com uma pessoa. Esse meu trabalho aqui eu não vivo dele, né? Não dependo financeiramente dele. Eu tenho meus trabalhos, minha vida profissional, para eu ter liberdade para falar isso, para não ser obrigado a ficar usando argumentinhos assim que as pessoas querem ouvir, ficar criando logomarcas, estímulos, motivação. Eu acho isso um saco, né? Eu prefiro ser eu, tá bom, né? E eu acho que isso é pedagógico também. Socorro, Márcia, Leda, Joana, Felipe, grato por proporcionar esse momento. Cada vez mais me reconhecendo, a liberdade em mim me faz caminhar com leveza. Caramba, Felipe, é isso, né? Você sabe que eu não tenho essa resposta ainda. Eu já me fiz essa pergunta mais uma vez, assim: por que que eu faço o que eu faço? Por que eu estou aqui agora, por exemplo, né? E uma das respostas que durante um tempo eu acreditei, depois eu percebi que não era só ela, mas ela também, é justamente essa. É proporcionar às pessoas mais leveza no pensar. Eu acho que tem tanta bola de ferro na nossa mente, de todos os lados. Sempre tem alguém querendo controlar a sua mente. O que é certo, o que é errado, o que pode, o que não pode, o que deve, o que não deve, o que é, o que não é, a verdade ou não. E a gente fica tão encurralado, né, que de alguma maneira trazer elementos para que as pessoas sejam livres, para seguirem os seus caminhos, mesmo que num determinado momento sejam considerados errados, mas o erro também nos projeta a acertos. A vida não é linear. Então isso sempre me motivou. Depois eu fui perceber que não era só isso. Eu faço o que eu faço porque eu sou assim. Só por isso. Então talvez em última análise, esse argumento seja um argumento também meio mascarado, assim: eu faço para proporcionar liberdade às pessoas. Isso me valoriza, né?
Eu faço porque eu sou assim. Aí o melhor exemplo que eu encontrei foi a história da árvore. Por que que uma árvore dá frutos? Eu posso comer os frutos da árvore e ficar maravilhado e achar aquilo delicioso, bom, mata minha fome. Mas não é uma virtude. A árvore não dá o fruto porque a pessoa vai achar bom. A árvore dá fruto porque ela é árvore. E a vantagem disso é que se a pessoa não comer, se a pessoa não gostar, não apreciar, não reconhecer, tanto faz. Se a árvore que der frutos perceber que o seu fruto é encaminhado para a maçã, por exemplo, uma torta maravilhosa e premiada de maçã, para ela não fará nenhuma diferença em relação ao outro fruto que caiu e que ninguém colheu e que apodreceu e que os bichos comeram, tanto faz. A árvore só dá fruto porque ela é árvore. O dia que isso ficou claro para mim, me trouxe uma carga de liberdade, de leveza maravilhosa, porque eu, sinceramente, não sei se isso vai cair bem ou mal, enfim, mas o compromisso não é mais com o que o público vai achar. Se vão entender ou não vão, se vão gostar ou não vão, se vão elogiar ou vão xingar. Claro que eu prefiro elogios, obviamente. É claro que eu fico muito mais feliz quando entendem do que quando não entendem, sem dúvida alguma. Mas não é a razão, né? A razão é só que eu preciso disso. Eu faço isso porque eu preciso disso. Pode ser por alguma carência minha? Pode ser. Pode ser por, sei lá, por alguma incompletude. Aliás, eu acho que as nossas incompletudes são maravilhosas também por isso, que me faz vir aqui falar, porque eu preciso me completar naquilo que eu compartilho. Tudo bem, eu não nego. Pode ser. Eu escrevi esses dias, né? Se não fosse nossa carência, nossa incompletude, as nossas angústias, não existiria a arte. Não existiria a filosofia, tantas coisas maravilhosas que nascem justamente disso, dos seres fragmentados que somos. Então eu quero reconhecer isso, ao invés de ficar tentando somente projetar virtude, dizendo eu faço por amor, eu faço para que as pessoas enxerguem, porque sou abnegado, sou nada. Eu faço só porque eu sou assim. Deu, né? Isso me traz uma leveza pessoal e uma liberdade de fazer quando eu quero e não fazer quando eu não quero e de dizer conforme estou que é impagável. Nesses anos de trabalho aqui, eu já passei por tantos processos. Quem me acompanha sabe. Quem vê meus vídeos mais antigos e vê os atuais vai perceber isso. Veja um vídeo meu de 6 anos atrás, né? Veja um vídeo hoje. Você vai perceber. A essência é a mesma. Né? A motivação também. O caminho, a estrada, ou melhor, o caminho, ou melhor, é o mesmo. Mas nesse caminho eu já mudei de estradas. E é natural que seja assim. Eu já revisei pensamentos. Eu já modifiquei linguagens. Eu já deixei de pensar em algumas coisas e incluir outras. E isso vai continuar. Por que que eu tenho que ficar parado ali? Eu não sou um produto. O produto é igual cantor de música romântica, por exemplo, que faz sucesso cantando música romântica e depois de um tempo o cara não aguenta mais cantar música romântica e passa a ouvir rock. Bom, isso não vai ser suficiente. Ele vai ter que continuar cantando música romântica porque o público quer. Eu não tenho público, né? Não tenho compromisso. E eu só, o meu compromisso é comigo, é aquilo que eu falei. A vida é tão rápida, é tão passageira. É tão breve, né? Que se em mim não houvesse significado, e se o meu significado tivesse somente sustentado na aprovação dos outros, então não está valendo a pena. Eu estou falando de mim, do meu trabalho, mas contextualize isso contigo, com o seu trabalho, com as suas experiências, com a sua necessidade de aprovação, seja lá quem for você e o que você fizer, né? Quem é você? E o que você faz é coerente com o que você é? Que tipo de frutos você, árvore, dá? Eu sou macieira, talvez você seja laranjeira e o outro seja, sei lá, mexeriqueira, cafezal. Cada um dá o fruto que é e tá lindo e tá valendo. Ninguém precisa dar só maçã ou só café ou só mexerica ou só. Não. Só descubra a árvore que é você para que os frutos que você naturalmente dá se espalhem. Em tudo que você faz, trabalho, relacionamento, família, mas só tem a ver contigo. Cada árvore é absolutamente individual e cada fruto está conectado a essa árvore. Felipe, grato, Flávio, por estar aqui. Valeu, meu querido. Adriana Rocha,
Quanta gente, eu pensei que viriam poucas pessoas domingo à noite, esse horário, enfim, todo mundo no Facebook, né? O Paulo mais uma vez, Gisele, gratidão, valeu Gisele, Alexandra Paula, tudo bom que está de volta, pois eu também acho, Alexandra. Eu fiquei de molho aí, né? Gripado, sem voz, febre, mas estou feliz, acho que é por isso que eu estou aqui agora também, né? Para celebrar essa volta. Volta para a rádio. Eu tô de volta todas as manhãs ao vivo na rádio, das 8 às 10 da manhã, aqui nos vídeos e poxa vida, ver vocês aqui é muito bom mesmo, tá? Não sou abnegado, muito de ouvir isso, que bom que não és perfeito, diz a Nene. Pô, Nene, já pensou? Primeiro, que a gente não sabe o que é perfeição. Tudo que a gente constrói sobre os nossos critérios de perfeição tem a ver com a nossa moral, nossa ética, nossos valores, nossas crenças. Baseado nessa construção, né, nós elegemos o que é perfeição. Mas tudo isso é tão fragmentado, tudo isso é tão parcial, né? É tão subjetivo. Você sabe que eu sempre digo assim, eu acho que todos nós devemos ter, isso vale para nossas relações, a nossa ética, as nossas verdades, a nossa moral, nossa cultura. Eu não estou combatendo isso, né? Eu acho que isso é importante. Mas eu sei que isso é relativo. É importante para a gente aqui se relacionar. Mas daqui a 50 anos vai ser diferente. Daqui a 200 também, assim como era há 50 ou há 200 anos. Então sempre será. Todas as nossas referências estão em movimento. Alguém pode me dizer: Deus não, Deus não muda. Olha, se Deus não muda, talvez não mude, porque Deus é absoluto, né? Se a gente quiser usar dentro dessa concepção. Mas o nosso olhar em relação a Deus ou relação a qualquer coisa que se pareça com o absoluto não é. Então, como se via Deus há 100 anos é diferente de como se vê hoje. E como se vê hoje é diferente de como vai ver daqui a 1.000. Então, tudo que a gente está falando, né, todos os nossos olhares, referências, só nos apontam e diz o ponto onde nós, como humanidade, ou como indivíduos, né, a humanidade é a resposta aos indivíduos, estamos, nos movimentamos e as coisas mudam. Então, perfeição é muito engessado. Eu acho que se há perfeição, eu prefiro pensar que a perfeição envolve tudo. A perfeição tem muito mais a ver com o absoluto. Se é absoluto, engloba tudo. E se engloba tudo, inclui a imperfeição. Então, o que é dor? O que é errado? O que é imoral? O que é imperfeito? O que é criticável? Enfim, o que é antiético? Isso está dentro da perfeição. Eu só chamo assim porque é desse ponto que eu vejo. E de onde estou, o que faz parte da perfeição, para mim, parece imperfeito. Então, eu prefiro não trabalhar com essas categorias. Me reconheço como fragmentado. E se sou fragmentado, sobram espaços. Se eu sou absoluto, não há espaços. Eu tenho que ser sempre isso. É aquilo que eu estava falando do guru, né? Se não, se eu sou imperfeito, falho, claro que sou, né? Se eu tenho minhas dúvidas, meus medos, minhas culpas, enfim. Então eu sou imperfeito. E se eu sou imperfeito, eu tenho espaços. E se eu tenho espaços, eu me movimento. E não atrofio. E cresço. Eu só cresço na dimensão da imperfeição. Se de alguma maneira eu tento corresponder à expectativa da perfeição, eu necessariamente, aqui eu vou ter que ocupar todos os espaços aqui. Eu ocupei tudo aqui, ó. E eu deixo de me movimentar, né? Prefiro a imperfeição. Adoro a imperfeição. Pedro Gomes, desde Portugal, um abraço. Pedro, você sabe que eu estava voando ontem e estava ouvindo a escuta da Torre de Porto Alegre, um avião falando com a torre, em inglês. E eu falei: caramba, que sotaque legal! Era um inglês diferente. Aí o avião falou: o TAP, não sei o quê, era um avião da Air Portugal. Eu adoro o sotaque português, eu adoro a literatura portuguesa. Autores como o mais recentemente, o Walter Hugo Mãe, por exemplo, o Saramago. Pô, eu sou fã. O Fernando Pessoa nem se fala, né? Eu acho Portugal um lugar muito legal. Ainda vou conhecer aí Portugal, tá? Russa Camille, adoro seus vídeos. Valeu, Russa.
Quando eu crescer, eu quero ser igual a você. Não precisa crescer, Russa. Seja humana só. Seja humana, isso já é suficiente. Não precisa ser igual a mim. É aquela história que eu li agora das verdades. Se você fosse igual a mim, você perderia o mais legal que é ser você. Você seria como eu, e eu em você não seria eu, e nem seria você, seria uma outra coisa, né? Então seja você, isso já é lindo. Eu acho que está acabando, hein? A leitura que você faz sobre a verdade é fantástica. Verdade é ver, o ver e viver essa experiência em simplicidade. Verdade sem doutor, sem dono, cada um tem uma verdade, mas a verdade de cada um é a verdade de muitos, é o Paulo. Paulo, para encerrar, né? Eu acho que a verdade é um negócio real. Quando eu falo o que eu falo, as pessoas dizem, então não há verdade? Não, eu acho que há. Se eu não pensasse que há verdade, eu não estaria aqui. Eu tenho que acreditar em alguma coisa que me mobilize. E tá aqui, né? Enfim. Agora, é exatamente por reconhecer que há uma verdade que me encanta e que ao mesmo tempo não me satisfaz, porque eu desconfio que há uma verdade, mas essa verdade não ocupa os espaços de todas as minhas perguntas, de todas as minhas inquietudes, de todas as minhas incompletudes. Ela não ocupa. Eu não sou o suficiente. Aí eu começo a perceber que a verdade não me cabe, porque eu sou incompleto. E se a verdade, a verdade é absoluta. O que me cabe é um fragmento. E se em mim só cabe um fragmento dessa verdade, eu posso imaginar que é o mesmo contigo e com todos. E se em cada um só cabe um fragmento dessa verdade, esse fragmento é parte da verdade, mas não é a verdade. Então eu me abro para que a sua verdade amplia a minha. E eu estou aberto, né? Então eu não paro. Me movimento dentro dessa perspectiva de deslocamento e de transformação e de modificação que eu estava falando agora há pouco. Tá bom? Gisele gosta também do sotaque Portugal. Eu também, Gisele. A Nini. Enfim, pessoal, eu ia ficar 10 minutos aqui, já estou sei lá quanto tempo, um baita tempo, né? Já são 23 para as 10, amanhã eu vou acordar às 5 da manhã. Vamos preparar nosso domingo à noite, né? Vamos cuidar da nossa segunda-feira. Obrigado, tá? Foi bom estar aqui na companhia de todo mundo. Valeu pelas trocas, valeu pela presença. Amanhã, às 8 da manhã, eu estou ao vivo na radioinverso.com. Se puder, acesse. É só acessar o site, ou os aplicativos, ou o TuneIn, e a gente continua, né? Esses e outros papos nas 2 horas de encontro pelo rádio que nós temos aqui na radioinverso.com, tá bom? Boa noite para você. Obrigado mais uma vez, todo mundo. Bom domingo à noite. Comece bem a segunda-feira. Durma bem. Um beijo e até amanhã.